E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Durazo, começando mais vídeo aqui com vocês. E bom, no vídeo de hoje, tô aqui no Munch novamente, na área de PVP, porque hoje eu vou estar trazendo um tutorial pra vocês, que é, bom, como fazer um recraft rápido, bom e certo, com qualquer mouse. Então, eu vou estar passando minhas dicas aqui, vou estar ensinando, né, pra quem ainda não sabe fazer recraft certo, porque tem muita gente que começa jogando HG e não sabe fazer o recraft da maneira correta, né, que é... assim, mas aí eu vou passar todas as dicas aí, pra quem sabe você aí aprender a fazer recraft melhor ou mais rápido, beleza? Então, é isso. Se gostou da ideia desse vídeo aí, quiser mais tutoriais, tipo, como fazer refil mais rápido ou algo assim, deixa aí nos comentários, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, que a gente tá rumo aí, né, aos 400 inscritos e depois dos 500, e é isso. Já se inscrevem no canal e deixa o like nesse vídeo aqui e comenta também se vocês quiserem mais vídeos tutorial e se eu conseguir ajudar você. Então deixa o like aí se eu conseguir te ajudar. E lembrando que as dicas que eu vou passar aqui, elas não funcionam de uma hora pra outra, ok? Você precisa praticar pelo menos uma horinha, não precisa ser uma horinha, mas pelo menos 30 minutinhos aí do teu dia pra praticar as dicas que eu vou passar aqui pra você, porque senão não adianta nada, né? Então pratique as dicas que você vai sair craftando, recraftando muito melhor. Então é isso, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Então vamos lá, rapaziada, eu já tô aqui e a primeira coisa que eu vou passar pra vocês é como, na real, fazer o recraft. E bom, eu vou entrar aqui no Lava Challenge pra vocês verem, tal, que é um bom lugar pra você treinar, inclusive eu vou falar melhor isso mais pra frente, mas enfim. Bom, aqui vocês podem ver o meu inventário. E a primeira dica, eu vou falar pra vocês mais ou menos como que faz o recraft em si. Então, beleza, bora lá. Como você faz o recraft? Muita gente faz o recraft assim e recrafeta. E isso tá completamente errado. Você precisa pegar metade dos seus recrafts. Porque, pra quem não sabe, o inventário ele contém 30 slots. De cada quadradinho que vai ter uma sopa. Então, pegar metade de 64 é 32. Então, no caso aqui, eu tô com 61. Mas pra você vai ir 32. Então, você simplesmente aperta com o botão direito no pote. E ele vai pegar a metade. Você coloca aqui. Você pega metade da mush. Pega metade do mush marrom e GG. Você tem aí seus recrafts. No caso agora, eu vou dropar aqui tudo de uma vez. Só pra vocês verem. Deixa eu terminar de dropar aqui. E GG, aqui vocês podem ver que eu tô sem nada. E quando você estiver lá tretando com outro cara, viu que tá sem sopa, pega metade e coloca aqui. Pega outra metade, pega metade e pronto. E aí sobra mais recraft pra você fazer se você precisar de novo. Então é isso. E a próxima dica, rapaziada, é como organizar seu inventário pra fazer recraft. Bom, eu e muitas pessoas recomendam que você, aí que tá vendo esse vídeo, economizar de uma maneira fixa e não deixar, tipo, uma hora assim, outra hora assim. Mas eu recomendo vocês deixarem assim, beleza? Esses cogumelos aqui não interessa, tá? Eles são a mesma coisa. Óbvio que você precisa desses dois pra craftar, mas, enfim, eu recomendo que vocês deixem assim o pote primeiro, porque pra quem não sabe... Quando você abre o seu, quando você aperta o seu inventário, o primeiro espaço que ele nasce é aqui. Então, é bem rápido de você abrir, você já conseguir colocar o pote. Então, é isso. Mas também não vai fazer tanta diferença se você colocar assim, que vai dar na mesma. Mas eu recomendo que vocês usem desta maneira aqui. Então, é isso. Aí você pega metade e faz seu recraft perfeitamente. Mas, como eu disse, recomendo que vocês coloquem aqui. Os cogumelos você pode deixar assim também, ó. Não vai fazer diferença, ele vai craftar normal. Mas aí, é isso. Eita, deixa eu sair daqui. Mas aí, essa é a segunda dica, beleza? Vocês organizarem seu inventário. E se você conseguir mais recraft, não joga fora, beleza? Acumula só se você tiver realmente muito. Então, ó, dá pra jogar muito bem assim. Se você quiser, ó, até com mais potes, tá ligado? E aí é normal, é só fazer recraft, beleza? Então, é isso. Segunda dica dada, bora pra terceira. Rapaziada, terceira dica é vocês arrumarem uma sensibilidade boa pra vocês. Tanto pra vocês acabarem... Deixa eu tirar esses recraft daqui, pra ficar mais simples de mostrar.
tanto para vocês conseguirem, né, não acabar não indo muito rápido, nem muito devagar. Isso daí você pode descobrir jogando mesmo, treinando seu HG. Mas no caso, a minha sensibilidade atual é essa daqui, 70%. Pá, eu não sei minha DPI porque eu não baixei aplicativo pra mouse e tá bugado os bagulho lá, mas enfim. Pega uma sensibilidade que é boa pra você. Eu recomendo que não seja muito rápida, mas também não seja muito devagar, pra você não conseguir enrolar muito ou ir muito rápido. Então, porque se você colocar uma sensibilidade no Hyper, não sei o que, você não vai conseguir fazer direito, na verdade, acho que você até consegue, ó. Mas requer muito, é bem difícilzinho, então eu recomendo que vocês aí, né, coloquem uma sensibilidade boa pra vocês. No caso a minha, essa daqui já é muito boa pra mim, eu já tô acostumado a jogar com ela. Mas aí, enfim, aí vocês pegam uma sensibilidade boa pra vocês. Isso daí eu não posso definir, mas eu recomendo que vocês usem a que vocês acham melhor. Enfim, é isso, bora pra quarta dica. Rapaziada, a quarta dica é simples. Treinem muito Lava Challenge. Rapaziada, o Lava Challenge vai ajudar você a tankar, tá ligado? Você aqui ficar tankando. E quando você viu que tá sem sopa, no caso eu vou fazer refil aqui. Vou fazer recraft agora mesmo. Quando você viu que você tá sem sopa, você treina seu recraft, tá ligado? Isso vai ajudar muito. Se você treinar isso aqui todo dia, você vai ficar muito bom no recraft. Tipo, treinar uma horinha por dia, 30 minutinhos do seu dia, o seu recraft. Vai ajudar muito mesmo, muito mesmo. E aí você consegue fazer seus refil. É isso. No caso, eu peguei um pouco recraft. Então, provavelmente eu vou errar logo, logo. Também acabei bugando ali. É, meu recraft acabou dropando. Mas, enfim. Eu recomendei que vocês treinem Lava Challenge aí. Pelo menos uns 15, 30 minutos por dia. Com o tempo, vocês vão perceber a diferença. Que vocês estão conseguindo tankar mais. Eu ainda não ensinei vídeo ensinando a tomar sopa certo ou coisas assim. Mas aí vocês vêm aí, vocês vão treinando, vão aprendendo aos poucos. E é isso, então bora pra quinta dica, se não me engano é a quinta dica. Então bora lá. Rapaziada, essa dica aqui até eu preciso treinar mais, que é a calma, rapaziada. No HG, se você não tiver calma, você vai acabar indo todo tremendo pra fazer o recraft. Provavelmente você vai errar tudo. E provavelmente vai morrer, então tenta fazer o seu recraft na maior calma possível. Tenta não se afobar enquanto estiver tirando PVP com o cara. Pensa que, tipo, é só fazer recraft normal. E, tipo, até eu preciso treinar isso, rapaziada, pra vocês verem que, né, eu também não sou o bonzão do jogo, não tô nem perto disso. Mas tenham bastante calma aí na hora de fazer esses recrafts, principalmente no meio de um PVP. Nunca afoba na hora de fazer um recraft, senão você vai errar, vai perder seu recraft e vai morrer, entendeu? Então, tenta fazer o seu recraft com a maior calma possível, sério mesmo. E é isso, bora pra sexta dica, então bora lá. E rapaziada, sexta dica aqui na Resource Packs, que é você não usar uma textura que o inventário ele é totalmente preto ou não tem a aba de recraft, rapaziada. O porquê disso é que vai te atrapalhar muito. Eu tô aqui com uma textura que ela tem um inventário borrado e isso vai te atrapalhar muito, véi. Porque é bem mais difícil de você acertar o ponto, tá ligado? Você tem que treinar muito. No caso eu consigo, mas você que tá iniciando agora, eu inicio há pouco tempo, provavelmente não vai conseguir fazer seu recraft, porque fica aqui tudo em transparente, você não consegue saber onde é as barrinhas. Então, usa aí uma textura que você consegue, inclusive essa textura aqui é do Spop. Mas usa uma textura aí que tenha o quadradinho do Recraft, porque senão você vai errar alguma hora aí, entendeu? Provavelmente você não vai nem conseguir fazer certinho, né? Até que devagar você vai conseguir, mas no meio de um PVP você não ia conseguir de jeito nenhum. Enfim, é isso. Bora pras últimas dicas aqui. Então, bora lá. E, rapaziada, a última dica aqui é o cogumelo. Vocês têm que tentar acertar o pixel certinho, tá ligado? Senão vocês vão errar. Então, quando vocês forem abrir o inventário, lembrem-se, tenta memorizar na cabeça que onde você spawna, você já pode apertar, você não precisa procurar o recraft. Logo, quando você spawna, quando você aperta tab, ou E, no caso meu tab é o inventário, quando você aperta, no caso E, vamos usar o inventário padrão mesmo,
Quando você apertar aí, você não precisa procurar o Recraft. É só apertar o botão direito, botão esquerdo. Botão direito, esquerdo. Botão direito, esquerdo, pra pegar a metade. Então é isso. Aí é só você praticar que você vai ficar rapidão no Recraft, né? Então, eu acho que é isso mesmo, rapaziada. O Recraft é bem simples. Só é praticar mesmo. Recraft, refil, assim, você só consegue aprimorar praticando e jogando muito. Então, é isso. Se tiver gostado do vídeo, deixa o like aí, beleza? Que eu vou estar trazendo mais vídeos. E é isso. E rumo aos 400 inscritos e depois aos 500, beleza? Lembrando que aos 500 inscritos, vou estar revelando meu setup atualizado aqui pro YouTube, pra vocês, né? Então, se inscreve aí no canal, não perde tempo não. E compartilha o canal pros amigos aí, quem sabe eles podem aprender a recraftar mais rápido. E não se esqueçam de me seguir na Twitch, lá eu tô fazendo as lives todos os dias às 5 da tarde, que eu troquei o horário, mas enfim. Me sigam na Twitch, acompanhem minhas lives, tá todos os links na descrição aí pra quem quiser, e a textura também. E é isso, rapaziada, espero que tenham gostado, espero ter ajudado aí vocês. E comentem aí se vocês querem um vídeo também de refil ou de alguma coisa aí a ver com HG, explicando. Mas então é isso, opa, errei aqui. Calma aí, deixa eu acertar aqui, né, pra não ficar feio. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, de verdade, e falou!